Bom dia, bom dia, bom dia, Londrina. Bom dia, cidade maravilhosa. Prazer em ter todos vocês nos acompanhando aqui pelo canal do YouTube também pela 91,7. A pai querer muito bem. Hoje eu estou descabelado. Por quê? Porque nós temos um tema muito interessante. Às vezes a palavra pelado faz com que você remeta alguma coisa assim. Meu Deus do céu, que programa é esse que o marcão está fazendo para você que não acompanha as redes sociais, não acompanha as grandes séries que existem pelo mundo. Eu tenho aqui a família do Richards Moura. Ele é um londrinense vencedor da terceira temporada do programa Largados e Pelados. É uma série internacional. 11 anos já passa no mundo inteiro. 11 anos. E acontece o seguinte: o pelado, você fala, meu Deus, vou lá ver a mulherada ah, dos caras pelados. Cara, você não vai ver ninguém pelado, cara. Você vai ver sem roupa. Porque o pessoal borra tudo, você não vê nada. Agora, o que você descobre é o seguinte: sobrevivência, tenacidade paciência. E os caras realmente são heróis. E esse é o nosso herói, não interessa o resto. Para mim, o herói é o Richard Smora mais a Roberta Pistum e a Rebeca e o Renan, salve de palmas que vocês são uma família, muito bem! Ah é, que bacana! Bom dia, Richard! Bom dia! Bom dia, que satisfação, que honra, que privilégio estar aqui com você, Marcão! Ah, que legal, cara, ter você aqui! Bom dia, Roberta! Bom dia, Marcão! Você, então, é a esposa do peladão londrinense! A esposa! Que, Eu, eu, quero, eu quero saber como você se comportou nisso tudo! E aí, Rebeca, tudo bem? Tudo bem, você? Que legal, Rebeca! E aí, Renanzinho, tudo bem? Olha lá, o Renan, rapaz, Tô sabendo que o Renan hoje já segue totalmente os caminhos do pai. Eu estava assistindo um outro programa e aí perguntaram assim, e aí, cara, você foi lá, você comeu os animais? Eu falei, não, meu filho também. Meu filho já está aprendendo a atirar de estilingue. Meu filho, já já falei para ele, atira de estilingue, mas na hora que matar, vai lá, de pena, arranca as vísceras e come, entendeu? É nada que é matar por esporte, não, né? Não, de forma alguma. Inclusive, a gente usa muito o estilingue para brincar, para treinar, bota Lata, na mira né? lá uma latinha. Ah, isso mesmo, treinar destreza, né? Coordenação. A gente não fica caçando. Não. caçando pelo contrário, a gente respeita muito a natureza, gosta muito dos bichos, dos passos. Isso a gente aprendeu mais ainda com a Rebeca, porque a Rebeca é a grande protetora, assim, ah, sabe? Sim. Mas de vez em quando aí dá uma escapadinha eu e o Renan, aí nós vamos lá para ele aprender algumas técnicas, tá aprender alguma lá no Cícero, já que em Londrina, que perto Muito bem. Ô oh, você nasceu onde? Eu nasci na cidade de Campo Mourão, Paraná também. Quanto tempo Londrina. Em Londrina eu estou desde 97 já, Nossa. eu amo. Você, foi quando a gente se conheceu que você veio para estudar ou não? Ou antes, você veio antes? Foram dois, logo dois anos depois nós já nos conhecemos. Mais ou menos isso, na Na UNOPAR, no, no ano de 2000, exatamente 2000. Foi em 2000 que a gente conheceu. Em 2000, exatamente, exatamente. Por ali você era um jovem cabeludo com 20 poucos anos. <laughs> Cheio de cachos, hoje já tô... <laughs> estou... Não, um não, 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 não. É, tô para dizer para vocês, está pintando cabelo não, né? Não. Ah, não. Muito bem. <laughs> ô, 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 Roberta, você nasceu de Londrina ou não? Sou de Londrina. Qual o bairro, qual, qual, qual lugar daqui? Eu, eu morei no Jardim Presidente, desde de sempre. Desde sempre no Presidente? Isso, lá eu oh. fiquei um tempo na Vila Brasil, fui para o Jardim Presidente. E minha infância toda foi no Jardim Presidente. Eu gosto de identificar os lugares, né? Uhum. Eu gosto de identificar os lugares. E aí você, quanto tempo vocês dois têm casados? Nós estamos vamos juntos, fazer juntos des... desde o primeiro beijo. 20, hum. 21 anos. Desde desde primeiro quando desde... eu me formei na universidade lá. Na... Lá no Nopar você conheceu ela? É, exatamente. Isso. Olha só. Eu foi ele que arrastou asa para você? Tipo, e aí, como vai, Robertinha? Tal? É, foi. foi. <laughs> foi mais <laughs> ou menos isso. <laughs> você estudava com ele, não? não? Não, não. Eu fazia hotelaria, né? Ah, você fazia hotelaria. Eu fazia hotelaria e turismo e ele fazia educação física. Que legal. Era o último ano de faculdade. Aí ela foi embora os Estados Unidos, Marcão. Ah, você tá brincando? Nossa, coração despedaçado. Nossa, aí eu sofri, moço. Sofreu, Aí Eu ligava, eu chorava. É mesmo, cara. Literalmente, chorava mesmo, ligava assim, chorava. Mandava carta na época, era cartinha, escrevia aqui, né? E tal. Volta, Roberta, volta, volta, volta. E ela falou: não vou, pra que eu vou voltar? Nada, nada. Ela falou: não, eu vou ficar pelo menos o tempo que eu vim aqui para ficar, para aprender, para praticar a língua. Dez anos, mais ou menos. Não, tô brincando, <laughs> Seis meses, ela. Ai, me... ai, nossa. nossa, só seis meses e quatro não, para mim, foi é mais difícil criança. que o largar de pelados. <laughs> na, na, na época, eu me, imagino assim, você estava se formando em educação física, Exato. né? Exato. Tá. A cabeça era ser assim, empresário, professor. E o que, que te levou? Porque é o seguinte, quem vê você conversando hoje, junto Sim. com a sua família, sobre largados e pelados no meio do mato, não sabe que você já é, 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 é um sujeito que gosta da área de sobrevivência há muito mais tempo. A gente já vai chegar lá. Isso, tá. perfeito. Mas quando você fez educação física, você tinha quantos anos? Eu tinha. Eu entrei com 18 anos. 21, 22, eu já estava formado já, trabalhando. Mas, tá, mas trabalhando dando aula normal. Normal, normal. academia. Academia. E funcionário da academia. É, encarava tudo, qualquer aula personal, aula de axé, aula de alongamento, aula e, de. O, de o tudo. Teu papai e mãe, seus são, são vivos? Sim, mas moram aqui pertinho do estúdio, é, inclusive. O que teu pai faz? Meu pai é aposentado, lembra do banco Banestado? Lembra, digamos? lembra, lembra? Aposentou no Banestado. Minha mãe é maravilhosa, sempre foi mãe, cuidou da gente. É mesmo? Só, é. Que legal. E você? Papai e mamãe fazem o quê? Isso, estão aqui em Londrina ainda. E meu pai é agricultor. E a minha mãe, psicóloga, que não atuou na, na profissão, ficou com os filhos em casa. Olha a soma disso tudo. Você está percebendo como é. que eu estou fazendo a soma? O é. pai bancado bancário, pá, segura a onda. A mãe fica em casa comando os filhos. Do lado de lá, já tem a sogra psicóloga, tem o sogrão que prova. Esse sítio que é. você treina... Ó, tá vendo quando eu tô fazendo a soma Exatamente. aqui? Exatamente. O soma. Aí vai para lá pra treinar. Isso. É isso. Aí. Então é isso. tá bom. Aí vai se formando toda essa característica sua. Qual que é a primeira prova que você se meteu, que você falou, cara, porque você sempre correu muito. Você teve agilidade certo. e você teve muita resistência. Certo. No começo, lá atrás, 20 e poucos anos até os 25 anos, era o quê? Corredor. Corrida. A paixão era corrida. Mas, de repente, quando eu descia para ir pra praia com a minha família, aí meu pai sempre. A gente descia na serra ali, meu Sim. Sem ele, sem a Roberta. Não, lá atrásão. Na época você era triste. Isso, mandou bem. Aí a gente de férias descendo pra praia em família, eu tinha 10 anos, 13 anos, 15 anos, todo ano meu pai, a gente descendo na serra depois de Curitiba, ó, oh, o pai já subiu essa montanha aqui, eu lembro certinho, ele, ele dirigindo, ele apontava, o pai já subiu essa montanha aqui, apontava pro Pico Marumbi. Exatamente, uma montanha na Serra foi pro exército, em Curitiba e tal. Aí ele fez, subiu a montanha. É, cascudo, foi na, no bravo Ele, chegou, mesmo, ele assim. chegou a ser cabo, sargento, alguma coisa? Não, soldado. Não, não, só fez o que tinha que fazer lá e depois já saiu, começou a trabalhar no banco, Mas ele jogava que bola nós estamos descobrindo por que vocês vieram como filhos desse cara, porque ele, como filho do pai, também isso. olhou pra montanha, isso. olhou a natureza isso. e respeitou isso. a natureza. Exatamente, exatamente isso. Como... E, e aquilo ali plantou uma raizinha ali, uma sementinha no meu coração. Eu falei, montanha, esse negócio, era que é legal? Aí, quando eu saí das cidades pequenas e vim morar em Londrina, que assim, cercado, eu morava aqui, exatamente pertinho do estúdio aqui, que não tinha mais mato, não tinha cachoeira, não tinha trilha para eu fazer. Eu falei, rapaz, eu preciso de alguma coisa, eu preciso respirar. Aí que eu fui conhecer o mundo das montanhas. Oh, e mundo das montanhas mesmo, hein, cara? Aí, que ele manjaram, não é para qualquer um. Não, daí foi embora. Daí foi então novo. tá, aí você começou, aí, aí entra a Roberto na sua vida, você é um outro homem, fica feliz. Isso, muito feliz com a presença feliz. dela na minha vida. Sim, aí família. Perfeito. Aí ah, vem a Rebeca. Perfeito. Não, vem, vem a Rebeca. A Rebequinha primeiro. Ah, vem a Rebeca, tal, já é pai. Isso. Falar, agora não posso brincar de subir montanha, mano. Tem que ser um troço profissional. Exatamente, tem que mudar algumas coisas. Tá bom, aí logo depois vem o Renan. Verdade. Rebeca, você tem quantos anos? Eu tenho 15. 15. Renan? 13. 13, muito bem. Daqui a pouco nós chegamos em você. Nós estamos constituindo tudo isso, por quem está nos ouvindo e assistindo, falando, eu estou entendendo o que o Marcão está fazendo. Quem muito legal. De onde vem tudo isso? Muito legal. É verdade? Porque o cara fala assim, ah, eu sou atirador. Por quê? É ah, só. eu sou nadador. Por quê? Isso por é. que isso ficou em culto em você? Porque eu vi isso na série. Certo. Você foi muito bem treinado porque, cara, é, é, você teve muito mais paciência com todo o processo uhum. do que verdadeiramente um cara sobrevivente. Perfeito. Você teve paciência, tenacidade. Obviamente que, cara, o é, teu, teu, teu organismo se adaptou muito bem. a você comer coisa que, meu, eu nem imaginei que você tivesse aquela, aquele apetite do jeito que Tudo eu fez. Treinado aquele... também. Eu só não vi no programa comer aranha. Aranha eu não vi. Ah, mas comer. Mas você pode ver que ele não aparece no programa. Não, não aparece. Eu assisti. Não, eu assisti. Eu, eu assisti não parece. Não, assisti mesmo, cara. Aranha não. Mas os passarinhos, sim. Alguns lindos, que na hora que você atirava, eu torcia pra não matar, porque era muito bonito. Nossa, aquele colorido. Aí eu foi Isso mesmo, só os mais feinhos que você matou, só os mais feinhos. Você viu que eu vi tudo? Não, cara. e essa é uma regra do programa, não pode matar passarinhos bonitos, exóticos, coloridos, não pode. Então eu aceitei. É verdade, é? tinha uns bonitinhos, eu falei, não, bonitinho não. Aí você tacava <laughs> perto só nos feios, só no né, os mais, os mais normais, umas rolinhas, posso lá. Isso Enfim, e eu imaginei, você também imaginou quando você treinou que você fosse tacar com esse tilingada algum lagarto, alguma coisa, mas eles não dão bobeira, não, né, cara? Não, Eles é <laughs> não lindo. dão bobeira, não, nem filho. fica por perto. Muito bem. Mas vamos lá atrás então. Aí você é, se torna um cara Proprietário de uma academia. Certo. Tá? Como que é o nome? R80, assessoria esportiva. R do seu nome, 80. Não, R de família. Ah. R de família, ó. Rebeca, Renan, Roberta, nosso cachorro chama Reis. Meu pai, começa com R, minha mãe, minha irmã, meu irmão, meu cunhado, meu sobrinho, minha sobrinha, o cachorro dele. <risos> mentira, <risos> mentira, mentira, mentira. Até não é. tem, não tem, não tem música de. Inédito! Não tem, né, cara? Meu Deus do céu, o R vem daí. Não, mas vamos dar o um nome de tudo isso. Vamos lá, então. Roberta, Richard, Renan, Rebeca. Rebecca. Meu pai, Richardson. Uh. Minha mãe, Regina. Uh. A minha irmã, que é a mais velha dos três, Rony. Uh. Meu irmão do meio, Ronei. Minha irmã casou com o Roberto. Uh. Aí tiveram filhos a Roberta. Uh. Tiveram filhos o Rodrigo. O cachorro dele chama Rex. Tem dois cachorro agora, é, né? O outro é o Raio. O Raio Rex. A, a, o nosso cachorro chama Race, que é de corrida, né? Race. Uh. A nossa égua chama Ravina. Não temos um cavalo, uma égua chama Ravina. <laughs> Meu Deus. É só R, não tem como ser de outro jeito. Aí a família, a empresa tinha que ser com R. Isso era, isso era a regra. Regra, regra. Aí assim, ah, vai o grupo de corrida, assessoria esportiva vai chamar Running, não sei o que. Uh, não, não, assim, não nós somos é muito complexo. complexo. Exatamente, Eu concordo. Cara, tem que, que ser fácil, tem que facilitar. Uh. Aí como é que vai ser? Aí chega uma conclusão, vai ser R80. 80 é um nome, um nome muito forte, um número, né? Muito ah, forte. É só por né? ser número. Não, mas aí ele tem toda uma explicação, que inclusive a Guerra a Propaganda, uma agência Sim. me ajudou na criação da minha marca, agora recente, ajudou na criação da, da R80 também. E aí. R80, o que, que significa o R? R simboliza família, remete família. Ah. Então, a minha empresa... É remete, com R. Com Isso. Remete. <laughs> e o 80, ele vem você escrever o número 80 de forma pausada. Oi, tenta. Pegou? Peguei. Forte. Sim. E aí, outro, 8 ou 80, que é o ditado brasileiro, sim, né? Sim, sim, sim. É 8 ou 80. 80. Vai fazer, faz bem feito, faz pra valer. É. Aí, o 8 do 80. E o infinito. O infinito. É. O zero, o começo, um, recomeço. Então, tem todo uma. A sogra do nisso, psicóloga e tal. Não, né? não, Construção, não. Essa, não né? Esses insights, essa. Mas tudo muito legal é isso, riche, né? né? Todo um né? pensamento, é, né, cara? Sim, é. não, e nós não. somos feitos esses pensamentos, né, isso, cara? Isso, isso, isso. Aí virou. Aí virou R80, R80, e aí a galera foi para treinar com você. É isso. E aí você, com muita resistência, qual foi o primeiro desafio? Cara, a R80, sim, ela começou uma empresa que no, no início, eu, eu falo muito, o pessoal conhece, eu não tinha dinheiro para comprar um colchonete. E aí eu vim no centro, bati perna, eu lembro que eu bati a perna pedindo desconto nas lojinhas, consegui comprar um tapetinho, que era quatro vezes menos o preço do que um colchonete. Comprei um tapetinho laranja, porque as cores da, da assessoria é laranja, né? E aí comprei o tapetinho e comecei na rua mesmo, embaixo de chuva, assim, na rua, sem nada. E aí foi unindo mais pessoas, foi aumentando a família, foi aumentando a Mas família. com o seu jeitão também, né, irmão? Você sabe Sim. muito bem disso. Eu Sim. percebi isso no programa, não sei se os filhos também perceberam, que você falava, você falava com a câmera. Certo. Então, é, teve todo o um envolvimento de simpatia. Você já foi para um, um reality show sabendo que era legal, porque você assistiu muitas vezes Perfeito. isso. Você já tinha dado entrevistas Perfeito. antes, né? Como que aconteceu isso na sua vida ao lado da sobrevivência? Porque até então você é professor de educação física, o pai, o teu pai subiu montanha, você gostou daquilo natureza, uhum. mas para se tornar um sobrevivente, primeiro tem que entender de faca, longitude, latitude, bússola. Sim. Da onde veio isso? Aí quando eu fui para o mundo das montanhas, começou eu e a Roberta só eu e ela. Então o desafio era muito mental, assim, sabe? Desafiar as montanhas, é, conseguir chegar no topo da montanha, conquistar a montanha. E passou um tempo onde nós engravidamos, veio a Rebeca, a Roberta teve que parar. E eu comecei e aí sozinho o meio do mato. Então eu comecei a me identificar muito, estar ali no meio da Mata Atlântica, sem nada, sem ninguém. Você, então... pegava, você pegava, pegava o carro aqui e parava onde? Minas ah. Gerais, Rio de Janeiro. Eu, sozinho. São Mas combinava Paulo. com a galera, não, outro. Não, outros cara. cara, era eu e Deus, era eu e Deus. E chegou um momento que eu começar, eu... Isso há 10 anos atrás? Isso há, há mais de 10 anos é, atrás. É, ela tem 15? É, mais de 10 anos atrás. Esse começo aí foi em 2006, 2007, quase 20 anos um atrás. Um resgate também do pai. Sim. Okay? Isso. Aí sim. foi mochila nas costas e começa a parada da sobrevivência, exatamente. Da sobrevivência. Aí eu fui para todo lado, assim. Aí eu já comecei, pô, eu tô sozinho, se eu me perder, o que que eu preciso fazer aqui? E realmente teve momentos que eu fiquei perdido no meio da mata, 12 horas perdido dentro da Mata Atlântica, vocês saber onde eu tava Opa, eu preciso me, me preparar melhor pra isso. Porque realmente, se acontecer de novo essa situação de me perder, eu ter que passar dias aqui, como que eu vou ser. Você sobreviver? é bom de localização? Eu gosto. Não, mas você é bom? Nunca levei bússola na minha vida numa você, expedição. Se eu me perder no mato, eu dou a volta em volta da árvore, uns 15 dias. Mas... Quase todo mundo vai fazer isso. <laughs> Meu Deus do céu! Aquele vai cara, o João, na série, eu vi um negócio. Teve uma parada que ele falou pra você: ó, tá vendo aquele galho seco? Certo. Eu. Eu vou olhando pra ele, eu vou na frente e vocês vão puxando a direção. Aquilo ali foi inteligente. Do jeito, na parte. Exatamente. No fundo, no fundo, o João, ele só é chato. Daqui a pouco a gente pode. <laughs> Porque ele é bom. Ele só é muito chato. Cara, se ele é um cara legal, que nem o Adriano, que é era um ass... outro sim. cara de sobrevivência, vocês precisam assistir essa série. E vai passar na Band. Vai passar na Band, logo, logo aberto pra todo mundo, se eu não me vai, engano. Né? Vai. vai passar. Porque eu percebi que tem que ter essa orientação, sim, né? na selva, tudo. Então, sim. sozinho você teve. Aí, eu assim, teve uma vez que eu me perdi dentro da mata, e qual que é a saída de emergência? Quando você está realmente perdido mesmo, você não sabe onde você tá. Porque a mata tem... é muito alta. Muito alta e não tem resgate, você não tem visão do sol. Então, como você vai sair? eu pego o telefone e ligo? Tô brincando. Daí. Pegou? Pegou, que o meu irmão tava comigo nessa ocasião, foi a primeira montanha dele. Ele pegou o telefone, ligou pro corpo de bombeiro, mas não dá linha, não dá ligação, não tem Nada. contato. Aí eu falei, galera, saída de emergência, vamos achar o rio e vamos descer pelo rio por dentro do rio e aí onde nós vamos sair? Você sabe que o rio desce ou sobe? O rio desce sempre e o rio vai leva sempre, sempre pra onde? Mar. Então uma hora eu ia sair lá em Paranaguá uma hora eu ia sair lá no litoral você do Paraná. você sabe que é só seguir a correnteza nunca vai Nunca. Conta. Nunca. Sempre vai dar nisso. Sempre. É a saída de emergência. Mas isso é nunca vai contra o rio. Sempre vai a favor dele. Mas sempre a favor do a favor rio dele. pra desbocar no em mar. Em algum lugar. E vai dar em algum lugar. E geralmente nesse lugar, junção rio, tem civilização. Você vai passar por civilização. Então ali a gente tava pronto assim. Quanto tempo vai demorar isso? Pode ser dois dias, três dias, quatro dias. Não, no dia, não Cola no rio. Sempre cola no rio. Porque senão você vai ficar igual você falou. Você vai ficar rodando no mesmo e lugar roda, né, cara? Não, até, não. Você desistir, até você desistir. Hoje, hoje tem vários equipamentos GPS que ficam fixados no corpo da pessoa, ela coloca no corpo um chip uhum. verdade, e aí fica sendo localizado e também tem tem satélite para tudo isso. isso, mas aí são investimentos mais caros ah, também, é. né? é. investimento mais caros. Depois disso aí, aí você foi para a montanha porque eu vi você, cara, no gelo bicho em isso, alta de montanha, isso, isso mesmo. Aí assim, a mente ela vai querendo desafios maiores, né? E aí, que o sítio, que é da família da Roberto, meu sogro e minha sogra aqui em Londrina, eu sempre amei ir pra lá, pra cá é aqui pertinho? Bem pertinho, na estrada da Cegonha ali. Nossa, a estrada de Cegonha é linda. Asfaltado, lindo Nossa. demais ali. É, você vai limpinho até chegar ali, asfaltadinho. Tá? E lá no sítio tem represa, tem mina, tem onça lá embaixo. Então tem bastante alqueires ali. É, 22 alqueires mais ou menos. Não, é legal. É legal. Então, tanto o Rebeca como o foram criados no Vivenciaram sítio. Vivenciaram demais lá. Fizeram muitas cabanas, fizeram estilingue, o que brincaram. O verdadeiro estilingue, você vai na goiabeira. Porque, é o que eles fazem. Ó, goiabeira é uma madeira legal. É. Vai lá no V, corta da goiabeira certinho, vai no couro de sapato de alguém, Isso né? aí. vai lá Isso. corta, Isso. E depois Isso vem a tripa de mico. Exato, é verdade. Agora eu vi que você teve um estilingue lá que você foi aquecer ele lá e você Isso. levou com a tripa de mico muito mais forte. Exatamente. E aí o João falou pra você assim, você nunca treinou. Pra vontade de falar assim, que não tá aqui treinar, rapaz, eu sou o maior derrubador de lata que tem lá no sítio, né, cara? Mas você não falou nada, né? Você não falou nada. Não. Pra mim. Porque, cara, a mão machucou no começo. Ó, todos esses spoilers, não são spoilers, né? Porque quem está nos ouvindo Está descobrindo um pouco mais dessa série, que eu, eu vou dizer a verdade para você. É verdade, quando você, a série começou é, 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 largados e pelados, muita gente falou, nossa, vamos lá, o pessoal pelado. Cara, é o que menos você presta atenção, isso. que os caras estão pelados. Você menos presta atenção. O que, sabe o que eu fiquei com medo o tempo todo se eu estivesse é. lá? Mar, é, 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 bicho entrando nos meus orifícios, entrando no nariz. É verdade, Sim. sério. Sim. E, em alguns lugares, assim, sabe? Eu, o meu medo seria aquele. E outra, o pé para andar nossa. no mato. Só isso. Entendi. Por que, que desde o comecinho. Vocês não fizeram igual o Adriano fez aquele sapatinho dele, porque, cara, ele era artesão. Ele é artesão. É. Ele é artesão. Na hora que você. Assim, esse cara é coveiro. Eu falei, coveiro não, cara. Esse cara. Meu, ele é artesão. Não, ele falou em mato, falou em trabalho, ele é tudo. Ele é fera demais da conta. Rapaz, ele ficou. Esse outro participante chama Adriano. São, são quantos participantes? 10. 10. O início do desafio, 10 participantes. 10. Esse desafio, pessoal, chama-se Largados e Pelados. Ele tá na terceira temporada do Brasil, mas ele existe há 11 anos no mundo. E todos os caras, no começo, era mais ou menos assim, ah, vamos. Levar o pessoal bacana tal. Aí o pessoal no mundo começou a descobrir o seguinte: mandar a cara dos Marines, mandar a cara do Exército, da Aeronáutica, grandes caras de sobrevivência que foram pro Iraque, guerra e tal. E começou a ser uma disputa entre academias, disputa entre exército É verdade, ficou um negócio assim. Só os caras muito tops com essa, essa sobrevivência. Perfeito. E de sobrevivência, eu percebi numa pesquisa aqui, saiu em várias revistas, que as pessoas vão que gostam da natureza. A Érica, minha esposa mesmo, ela começou a assistir, ela falou assim. Cara, de natureza, que coisa linda, cara. O sol maravilhoso tal. É que depois é o seguinte, cara. O sol vai para 50 graus. Assa, é Isso. Aça, é isso mesmo. aça a pele. É isso aí. Né? À noite, muito frio. Muito 6 frio. graus. Teve, teve uma noite que você falou pra uma das meninas, falou, oh, você cuida dela, porque ela vai ter hipotermia. Exatamente. Você lembra que você deu uma dura Exatamente. no cara? Você falou, vai ter hipotermia. e Porque no começo, frio normal. Cara, Joãozinho, era um troço é, é, assombroso, cara. É. Ah. Assombroso, é um negócio desesperador. E ali eu fiquei pensando o seguinte: o Richard já veio treinando com isso, porque eu vi você no Kilimanjaro. Perfeito. Explica o que é o Kilimanjaro, o, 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 o Monte Kilimanjaro Monte. O Kilimanjaro é a maior montanha do continente africano. Fica na Tanzânia, na África. E eu, nesses desafios meus aí, eu fui para ele a primeira vez sozinho. Eu nunca falo que foi sozinho, né? Foi eu e Deus, né? Sempre foi bem acompanhado. com Renan e Roberto juntos. Sempre no meu coração. Qual é o nome comigo. do cachorro? Reis. E o rei também adora, ele sobe montanha também. Aí fiz o que ele manjaram uma montanha de 5.800 metros de altitude, mais ou menos. É o topo da África, muito difícil, temperatura de 5 graus. A primeira vez que eu fui foi em 2013. Aí depois eu voltei para lá mais duas vezes. Então, quando vê o cara lá? Peladão feliz, ah, o cara caiu de alegre, caiu nada. Eu falei, pessoal, você não, não sabe o que, que o Richard corre. No primeiro dia, esse cara que ele correu, falou pro cara, oh, meu, vou dar um pique, o cara falou assim: pique? Que isso? você que pique, cara. No primeiro dia, cara, descalço, você viu que você falou, vamos dar um pique, mas você acertou. Porque quem foi devagar dormiu sem cabana. Aí, ah, vamos rápido, rapidinho não. sobrou tempo. Não foi isso, não? É você percebeu isso aí. Perceberam também? Percebeu, né? Porque todo mundo que foi meio devagarzão, Dormiu no relento. Exato. Aí vocês chegaram e construíram quase uma aquitinete lá na né, casa. Não, e tem outra que eu já vou até adiantar um pouquinho. A gente dormiu no relento, eu e meu parceiro, mas nós tínhamos a cabana, o abrigo estava à nossa disposição, estava pronto, perfeito. Aí eu falei para ele, cara, vamos dormir aqui fora hoje? Vamos dormir no relento hoje? Mais uma estratégia. Então, tudo de forma muito bem pensada e elaborada. Não, e eu percebi o seguinte: você foi fofo. Você foi com uns 15 quilos mais gordo. Muito fofo. Fui 11 quilos mais gordo. Então, você comeu pra quilo. Muito. Sorvete, ah, muita falou. porcaria. E vocês também falam assim, pai, vamos comer junto. Vocês não. Não, pai, só o pai. Ele ia lá no, ia lá no McDonald's e comia seis. Não, os filhos não, cara. O atendente falou assim, o que é isso, cara? O cara é egoísta, cara. Só ele comia, cara. Então, você... a ideia sua era chegar bem mais gordão. Isso. E você Sobra. passou 48 horas sem comer nada. E estratégia, um jejum de dois dias, quando eu entrei no desafio. Eu vi, cara. E aí em casa assistindo, eu falei: "Deixa eu ver a estratégia desse gordinho". Ele foi mais, você foi rechonchudo, eu falei: "Cara, o cara foi rechonchudo, mas depois ele emagrecendo, né, cara? o cara que foi magro morreu, né, cara? É. Meu ficou muito fino, cara, é, muito aí, fino, cara. cara". Aí Montanha você fez, o desafio das montanhas é totalmente diferente, né? Totalmente gente? diferente, totalmente, diferente né, só cara? que o ganho mental vem das montanhas. Vem mesmo, cara. O ganho mental, o controle mental, a força mental, ela é a minha vem das montanhas. Cara, aqueles equipamentos de montanha, eu acho aquilo muito bonito. Muito legal, né? <laughs> sim. É bem legal. Você compra tudo fora ou compra aqui no Brasil? A maioria. Tem, hoje tem tudo aqui, né? Tem tudo. Hoje né, tem tudo. Mas estou falando há 13 anos atrás. Aí, Aí você parece. foi fazendo outras montanhas. Aí fui aumentando, né? O nível de dificuldade. Vai pra, vamos Qual é a maior montanha de São Paulo? Qual é o, o desafio mais. O, o maior desafio do Brasil, travessia de montanhas. Ah, a travessia da Serra Fina em Minas. Ah, vou pra lá, vou fazer só assim. a R8 aqui. Eu tocando a R80 aqui, a galera trabalhando. A criançada comigo, é crescendo. A criançada crescendo, é isso mesmo. Bora. Legal. E o que, eu, o que eu mais fiz hoje foi, agora nesse momento nosso primeiro bloco, foi exatamente identificar a, a importância da família. Legal. Quando eu falei para o Richard assim: o Richard, é o seguinte, a gente sempre fala com duas, três pessoas junto. Vem um fisioterapeuta, um psicólogo, um treinador seu. Aí ele falou para mim: posso sugerir uma coisa? Eu falei: o quê? Posso levar minha família? Ele falou: oh, ó, verdade. Aí eu fui assistir o primeiro capítulo e entendi o porquê, cara. É porque teve mesmo. um momento que você falou: cara, eu vou, eu vou caçar. Porque eu falei para minha filha que eu ia caçar. Eu vou matar um passarinho, porque ele deu 150 é, estilingados e não matou nada, né? Cara? E o cara ficava muito bravo com você. Eu falei, cara, se o risco não matar pelo menos um passarinho, cara. E aí eu percebi depois que teve tudo a ver com vocês também, porque vocês estiveram praticando junto com o pai, né? Fala que pertinho. Sim, a gente lá no sítio sempre praticou muito, desde pequena. Era sempre eu que fazia uma barreira ali na caça deles. Então eles iam pegar um passarinho. E daí eu ia atrás, mas eu ia chorando, reclamando, falando, não, não mata o passarinho. É, você eu sempre é da natureza, é. Então, de um lado era o Renan falando, mata, mata, vou comer isso. E você, Não, não mata, não mata. Não. E a mamãe ali falou, não, pessoal, vamos, vamos conter tudo isso. Mas é legal saber que o papai é um aventureiro, né? Como que ela sobrevive. Como que é? Sobrevivencialista. Sobrevivencialista. Isso. Que legal! Isso no Brasil não é tão conhecido, mas nos Estados Unidos, cara, são especialistas. lá tem furacão, terremotos, isso. os caras precisam sempre estar tá conhecendo. Oi, não é, O pai falou que você já pratica, ou seja, você já, já entende um pouco mais aquilo que o, que o pai tá fazendo, né? É sim, é, é um treinamento de sobrevivência, né? Logo, logo, é um dos, vai ser com toda certeza, um dos melhores palestrantes sobre isso no Brasil porque quem sobreviver tudo isso vai poder ensinar as pessoas a, a passar tudo isso. O pai, o pai já fez, fez não? Você já comeu aquelas lagartas, aquelas coisas tudo que o pai mostra ou não? Já. Já mesmo. Algumas cara. das coisas, né? É. Porque uhum. tem nos troncos mais, nos troncos mais podre que tem essas essas lagartas, né cara? É, tem que quebrar o tronco com machado ou com facão. Uhum. Daí vai estar tá lá no meio. É mesmo, cara. É. E aí é que você faz, limpa e manda. Nem limpa, só manda. É mesmo? <laughs> não dá desentiria? <laughs> Hã? Não dá desentiria? Não. Não mesmo, cara? Ah, não, né? Só manda aí tomar água. E se não tiver água, mastiga aquele chiclete. <laughs> Credo, cara, cara. eu vi. Cara, quando vocês... Obviamente que essa é, essa é uma série que foi produzida depois de um tempo. E eles ficam durante alguns, algum tempo né, é, é, segurando ela, editando todo o uhum, material. Uhum. Mas depois, quando você voltou, é, eu vi pela cena. Por isso que eu tô dando vários spoilers para as pessoas assistirem. Cara, o abraço que vocês deram em casa... Nossa. Meu, aquilo foi muito sensacional. É um vocês momento muito sensacional, né? Que chora, né? Que é bem legal, né, cara? Porque você ficou um mês fora sem, Exatamente sem notícia. Um mês sem notícia nenhuma. Nada. Nada. E, inclusive, a produção também não dá notícia para eles. Ó, oh, o Richard, está aqui, tá tudo bem, nada. Você tá brincando? Nada, fica o um negócio todo sabia? Complicado. Você sabia que o pai tinha ido fazer isso. Isso. Sabia. Mas não sabia nem onde. Não, tipo assim, a nossa única garantia era que ele estava passando fome e frio. Sabia. E só na oração mesmo. Só na oração. Mas vocês já tinham vivido isso antes, a Roberta, a mamãe e vocês, quando o pai estava na montanha também. Ah, mas é diferente. Na montanha, quando pega o um mínimo sinal, a gente já tem notícia. Já tem notícia. Ó, tá? oh, eu tô aqui e tal. Ah, é, aí, na escola também tem o seguinte, né? Seu pai faz o quê? Meu pai trabalha no banco. E seu pai, nesse momento? Ah, meu pai está correndo no lago. E meu? Meu pai está na montanha. <laughs> é por aí. Meu pai tá no lagado dos pelados. Puto, meu pai tá no largados dos pelados. É muito legal. Deve ser muito legal. Aquelas professoras bem caretas. Pelado! Não é, uma coisa Não tenho a menor ideia, cara, cara. Que legal, cara. Eu estou muito feliz de a gente estar tá trocando a ideia. Nós estamos saindo já para um intervalo comercial? Já? E é o seguinte... No pro... Nesse primeiro bloco, a gente começou a respeito de família, não é verdade? E do porquê é que tudo isso aconteceu na sua vida, porque você não caiu lá de paraquedas. Não, né? é. Eu percebi respeito à, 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 à natureza. Né? Você conhecia tudo aquilo que estava acontecendo. Sim. Não é verdade? Sim. E isso veio exatamente disso. Você pode ver que a gente... Formou? Aqui a gente formou um pensamento, né? Isso, o legal. O pai que te indicou um pouquinho mais de montanha, valorizando tudo isso. O sogro também. Tem uma possibilidade aqui pertinho, na estrada da Cegonha, um lugar para você treinar. Isso. Vai com a família, tem um churrasquinho, mas você deve ser aquele cara. Vamos correr junto. O, o, o pai sempre está correndo junto com vocês, não? Sempre, né? É porque tendo, tendo academia, vocês devem treinar junto, né? Cara, eu estou imaginando o seguinte. Você vai proteger muito mais a, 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 a natureza, mas o Renan tem uma cara... Sabe do que, não? Vou superar meu pai. <laughs> meu, eu tenho certeza. Esse moleque, quando é 18 anos, cara, ele já tá... Onde você tá, filho? Que ele manjaro. <laughs> Pessoal, a gente já volta daqui a pouquinho. Nós voltamos aqui com largados e pelados, Brasil Terceira Temporada. O nosso londrinense vencedor chama-se Richard Moura, junto com a Roberta, a Rebeca, o Reman, e mais todo mundo com R. Por isso que existe o R no R80. A gente já volta, não sai daí. Estamos de volta com Richard Moura, londrinense, vencedora da terceira temporada de um programa de televisão. Passa em, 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 em canal fechado, não é verdade? Logo, logo vai passar em canal aberto, vai passar pela, pela Tarobá, pela, pela Band, pela, pela Band não é? largados e pelados. Veio aqui, está aqui com a esposa Roberta, com a filha Rebeca e com o Renan. Então, para você que está nos acompanhando. Pela 91,7, o bate-papo é respeito ao seguinte, como é que um sujeito como esse, profissional, com família, né, filha, filho, vai lá, e daqui a pouco, pum, explode. O cara é um dos vencedores, tal, e aí a gente estava batendo papo a respeito, de onde vem isso? Né? Ninguém vira um cara de sobrevivência à toa não é assim ah eu gosto não é gostar primeira picada de, de pernilongo e vai o cara volta para casa inchado Sim. não é verdade <laughs> alergia alergia né então aí você foi criando essa resistência e uma resistência também emocional Isso. junto com a família eu percebi que a Roberta já te acompanhou nessas aventuras também até nascer as crianças Isso. né nascer nas crianças tudo bem aí você se torna tem que se tornar um profissional nisso é, tudo exatamente como que aconteceu essa sua inscrição irmão você ficou sabendo você ligou e aí, você falou, eu quero participar. Como é que acontece nesse caso, do Largados e Pelados? Primeiro, todos nós quatro, a gente sempre assistiu o Largados e Pelados. Sempre a gente curtiu e acompanhou demais. Sempre. Sabe? Telespectador mesmo, assim. Sempre a gente e faz costuma... 11 anos que essa série existe. Exatamente. Tinha aquele Lost também, não tinha? Isso, mas a nossa pira sempre foi o Largados e Pelados. E aí. Aí no, na, assistindo, eu comentava com eles. Falava, se um dia eu tiver a oportunidade, eu vou participar desse reality aí, eu quero ir. E até a Roberta, às vezes, no, lá atrás, ela falar: Ah, não, não é possível, você vai, você encararia uma dessa mesmo assim, não, certeza. Isso na Cama, dormindo os dois, deitados. Tá? Ah, no, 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 no sofá, é, na é, sala é. ali, ó. É. Amor, tudo. Aí você, ah", porque eu imagino o seu pai mesmo na sala correndo numa esteira, né? <laughs> Sem parar, né? o cara tá <laughs> fazendo flexão de braço, <laughs> Flexão ali. de braço, tá? E quase que... Por isso que o Renan! Forte do jeito que ele é. <laughs> Quantos anos você tem, Ana? 13? 13. O moleque 13 tá cheio de músculo. <laughs> Por quê, cara? Vai lá, o pai, vamos correr. E o molequinho junto, vamos nadar. Vem, filha, pula na água também. Então, não tem, não tem. Ah, e os tem dois. Com você daqui. sabe que uma das montanhas mais difíceis do Brasil se chama Pico Paraná. Fica perto de Curitiba. E eu já tive o prazer e a honra de subir. Ela é mais difícil. Ela é mais íngreme? Ela é mais íngreme, ela é mais longa, ela é a mais alta do sul do Brasil. É ela é mais alta. Mais que o Jaraguá? Ah, sim, do Sul, claro. Tá é a maior do Sul do Brasil. E aí eu subi com a Roberta lá atrás. Aí o meu sonho era assim: nossa, quando meus filhos crescerem, quando eu tiver filho, meu filho crescer e tal, eu quero ter a honra de subir com eles o Pico Paraná. Só que é algo muito difícil, exige uma preparação muito longa, um estilo de vida para isso, para suportar. Tem e que aí treinar muito antes, né? tem que treinar muito, se dedicar muito. E aí eu tive a honra de subir com a Rebeca pico Paraná e depois tive a honra de subir com o Renan também o Pico Paraná. Então os dois assim, aguentam bem também, vão que vão. Que legal, cara. legal demais. Não tem frescura, ah, vou machucar minha unha. Tem, assim. <laughs> tem, assim. Ah, hein, Rebeca. Ai, minha não. unha, vou machucar, meu cabelo vai sujar. Não tem não, né? Eu nunca tive muito disso. Tipo, eu nunca tive nada disso. Tanto que no sítio desde pequena, eu sou a única menina da família. Então, tipo assim, sempre foi eu, meus dois primos e o meu irmão. Então eu sempre Brinquei com eles no sítio. Pula na água, pula a menina junto. Pula sobe na, na goiabeira, sobe junto. Pula na lama, pisar em bosta de vaca. Tudo, sempre foi. Tudo. sempre que legal, né, cara? É verdade. Tem, né? e tem a ver também com a mãe, tem a ver com tudo isso. Então, essa complexidade é, é, da vida, ela, ela afunila. Para a, a transformação daquilo que é família. Você percebeu? Então, a gente pega um pouquinho de cada situação, eles vão curtindo aquilo que você está fazendo, não é verdade? Tá fazendo, isso. Não é verdade? Exatamente. E a gente vai tocando todo esse processo. Exatamente. Na, na hora que aconteceu isso, você já tinha assistido, então, vários, vários programas junto com eles, isso. sempre lá em casa. Ô pai, você não participa? Imagina assim. Não, eu imagino o Renan falando, ô pai, por que você não participa? Eu imagino a Rebeca, ah, pai, não, aí não, pai. <laughs> Ai, não, pai, é melhor você, não, não. E, mãe, o que, que você acha? Aí a mãe falou assim, eu não sei, né? Richard. É. É. Lá na academia, Richard, vai deixar a academia, Richard. Puxa os alunos tal, eu sei que... Tô nem aí, cara. Tô eu nem vou. Aí. aí, assim, nós estávamos um belo dia passeando de férias na praia, no Rio de Janeiro. Correndo, tô brincando. No hotel, tá? Cansado depois de um dia todo e tá, tal. Assistindo Largados e Pelados, no quarto do hotel. E aí, de repente, na propaganda do Discovery Channel aparece: primeira temporada Largados e Pelados Brasil. Interessados entrem no site e tal, faça a sua inscrição. Cara, na hora eu já olhei para Roberta assim, ó. Ela tava desse lado direito, ela é perfeita, assim, Eu olhei para ela, ela olhou para mim e falou: "Você vai querer ir, né?" Eu falei: "É, lógico, vamos Rilhante. fazer essa inscrição agora." Meu Deus! Na cara. hora. Aí ela mesmo já baixou o cadastro. Eles estavam juntos? Eles estavam juntos. <laughs> Aí ela fez todo um cadastro lá que tem que preencher um monte de coisa. Enquanto ela fez o cadastro, ela já olhou, ó, você vai precisar fazer um vídeo com o celular na horizontal e tal, vai lá fora, fala quem você é e fala por que que você eh, deveria ser um dos escolhidos para participar, né? Aí eu já fui lá na beira da praia à noite lá fiz o vídeo, ela preencheu e mandamos. Aí que começou. Aí que foi surgiu a inscrição mesmo e uma real intenção de participar, possibilidade de participar. Não fui selecionado. Esse foi para a primeira temporada. Primeira temporada. Nem ah, na segunda? Nem na segunda. Aí fiz de novo, entrei para a terceira, aí participei da seletiva. A seletiva é muito desgastante, é algo que muito. Que é Onde que é a seletiva? A seletiva ela acontece durante três meses de duração, mais ou menos. Que isso? Então eu passo por psicólogo, eu passo pelo pessoal da direção do programa, eu passo por exames médicos. São gringos? Gringos, passo por especialistas de sobrevivência. O cara falou: Ó, oh, você vai precisar fazer uma cabana assim, assim, assim. Manda o um vídeo para mim. Você vai precisar fazer isso, isso, isso. Manda o um vídeo para mim. Você vai precisar caçar, fazer isso, isso. Ah, você isso. Tá brincando? Então você passa por um teste, cara. 90 dias está sendo testado antes de entrar. Exatamente. Ah, mas não dá caca lá, né? Cara? Exatamente. Não pode qualquer um. Porque eles estudam o seu currículo lá. O que, que você já fez? Não, trabalhou a vida inteira no centro, trabalhou em empresa. Ah, não vamos nem analisar mais nada. Mas... Ah, não. O cara já foi. Foi porque ele manjaram, já subiu a maior montanha da Europa, já subiu a maior montanha do. do, do ao Aconcagua, né? Que é uma das maiores montanhas do mundo. O cara já fez várias expedições. Não, e você. Maratonista? Isso, corre, Ai. faz. Aí, ah, vamos, vamos testar esse cara. Olha a família também, né? tem os filhos. Tem tudo isso. Sabe? É olha a Olha tudo. Isso, tudo no Brasil. Tudo no Brasil, tudo aqui. Aonde que você fazia tudo isso? Tudo online. Tudo online. Tudo online, porque ainda, a gente ainda estava saindo da questão pandemia. Então, ah, tudo online. Entendi. Todos os pedidos, todas as reuniões, eu tinha que estar à disposição deles o tempo todo. Tô trabalhando lá na academia. Ó, amanhã, meio-dia, uma reunião, vai ter isso, isso e tá. isso. E quando veio o, o, o sim, seu? Nossa, aí quando veio o sim, assim, fiz os exames médicos, que eu sabia que era o último processo, e todos os exames que você imaginar. E aí era esperar a resposta, né? A pessoa da produção me falou, Richard, agora eu não entro mais em contato com você. Se entrar em contato com você, vai ser um pessoal da direção pra falar que você foi selecionado. Senão, ninguém vai entrar em contato. Só vai ficar, acabou, já era, não, não vai. E aí, um belo dia, eu em casa, cara, em casa, e aí toca o meu celular, uma ligação de São Paulo. Eu. Ai, rapaz, você Ai. na hora já deu um frio na barriga, eu falei, meu, Ai, deu meu coração, Deus, o coração já acelera. Quem já... tava perto, sozinho? Sozinho. O Rex estava perto. O rei estava, o rei estava. <laughs> Aí, cara, eu falei assim, meu Deus, será? Atende. Aí um, um pessoal da direção, Richard aqui, tal, direção Discovery Channel. Você tá bem? E eu à vontade falar assim, não, eu tô bem, mas fala logo, rapaz, que pelo amor de Deus. Vai, então vai. vai, Aí conversamos um pouco, ele falou, olha, eu tô ligando para falar para você que você foi selecionado e você vai para o Pelados. Pelados. Nossa, cara. Na hora, eu engoli seco assim, eu falei, cara, posso te falar a verdade? Ele falou, pode, fala, eu tô louco pra dar um grito gigantesco aqui, eu posso? Ele falou: é claro que você pode, são pouquíssimas pessoas que são selecionadas, de milhares de pessoas que fazem a inscrição. Você pode gritar, você tem que comemorar mesmo. Nossa, eu dei um grito que eu tenho certeza que é a vizinhança. E inteiro. no programa inteiro você gritou também. <laughs> Você e aquele outro Adriano que gritou um monte também. É. Cara, cara, você tava feliz lá. Eu tava é. feliz. Você pode ver que eu quase não tô falando sobre o programa, porque eu quero que as pessoas assistam. Isso. Eu quero que as pessoas legal, assistam. Legal, legal, sabe? vale aí a pena. Aí é o seguinte. Sim, lógico. E aí é o seguinte. Aí, Tom, foi para ir, despede da família, certinho. Tchau. Né? Pro Isso caara. assim, ó. Oito dias antes. Hum? Oito dias antes da viagem. Ah, mas então tá. Era quinta-feira, ó. Sábado que vem sem embarca. Sabe que vem você vai. Mas para onde eu vou? Como é que vai? Não, você não precisa ficar sabendo. Você imaginou que fosse no Brasil? Porque isso aconteceu na Argentina. Você não sabia que era na Cara, Argentina. Cara, eu, eu nem queria imaginar. Eu nem queria imaginar. Porque eu sei, e eles falaram nessa seletiva, que seria algo 100% sigiloso e que eles não iam passar informação. Que é algo tudo que acontece na maior realidade possível na questão sobrevivência. Então a ideia é você simular como se você caiu de paraquedas ali num lugar, você não sabe onde você caiu. Muito bom, é isso mesmo. Para que serve o problema como esse? Exemplo: você está andando de carro, se acidenta, tal não sabe onde você está, sai no meio do mato. Você está num avião, o um avião faz um pouso forçado. Quando acontece ter sobrevivente, tá lá você. Acontece uma tempestade, então, para tudo isso é o seguinte: no Brasil, graças, graças ao bom Deus, a gente não tem interpéries do tempo. Certo. Graças a Deus no Brasil, a gente não tem problema nenhum. Mas em outros países, isso é muito valorizado pelo isso. fato de que existe muito furacão, inundação, tsunami. E os sobreviventes são os, caras, os primeiros caras a serem chamados. Exatamente. E aí cai você em São Paulo, reúne todo mundo e vai todo mundo a Argentina. Não é nem isso. É aqui, ó. Richa de sábado, você vai pro aeroporto, o seu voo é tal horário. Só isso, mais nada. Não me mandou a passagem, porque ali ia falar para mim. Um... Você levou de roupa? Nada, né? Pô, eu levei só a roupa, eu levei essa camiseta aqui, ó, que eu entrei com você ela. Você tá brincando com é no Brasil? essa camiseta não é aqui. Mais nada. Do o Brasil. Assim. Que, que eu levo de mala? Que mala, rapaz. Você não vai usar nada. Na, né? na mala eu levei meus itens, que foi o, o estilingue e o Machado. Hum. E aí eu indo pro aeroporto, a Roberta me levando, dentro do carro, eu não sabia ainda qual seria o meu destino. Re... Rebeca Renan, choraram ou não? Muito. Sério, meu? Meu, e eles enrolaram até o último momento pra falar pra gente. Daí minha mãe, a gente, orando pra ir pra escola, minha mãe começou a chorar, daí entregou tudo. Mas a gente vai descobrir, tipo, poucos dias, hein? Cara, e o fato de ele falar assim: put, meu pai vai ficar pelado num, num. num. Ah, a gente sempre soube que tem o borrão, que tem essa parte mais peladinha. Tem privativa. isso, né, cara? Não tem, né? É, acho que não, acho que é a última das preocupações. É, do na, na hora também de assistir tudo mais, o, o pelado de menos. No começo, você olha assim, opa, tudo muito peladão. Depois você vai se envolvendo tanto na série, cara, parece que você se de roupa. É. Isso, uhum. isso mesmo. E Maluco. a gente já assistia, né, o programa há muito tempo. antes, então, né, cara? Viu que pra tinha? Pra nós, a gente. E, cara, já... então, e tem todo o respeito, não tem, cara? Muito, tem, né, cara? Muito. E outra coisa, hein? Ficar os 10 lá. Separa de dois em dois, para tudo quanto é lado, e tem quase 200 pessoas no meio do mato, junto com esses caras. 200 pessoas. É, a produção, na verdade, ela não fica ali no meio do mato, mas a produção é gigantesca mais ou menos 180 pessoas mesmo. E aí o pessoal fica na cidade, no hotel, ficam distribuídos. tudo, tudo ligado. É, e assim, a gente que está lá, os sobreviventes, é, a gente não vê ninguém, a gente não vê nada, e não sabe de nada. Então, às vezes o pessoal pergunta assim: ah, mas à noite vocês ficam lá, fica o um pessoal vigiando vocês, fica alguém armado? pra onça, não ia atacar vocês e tal. Não, eu falei, né? não cara, não existe nada disso. Muito é, muito nada. raro que você percebe que tem uma câmera muito perto de você. É. Cara, no final, hum. eu acho que foi a pior, quando você botou o pé e quase afundou naquela areia. Afundei. Afundei num buraco. Assistiu tudo. Naquele desespero, é. daquele charco ali, eu falei, cara, não tem onde puxar. Isso, Se puxa, afunda junto. Isso. Aquela, eu acho que foi a pior travessia. Isso mesmo. Ali foi bravo demais, porque pois você foi? já tá no dia 21... É. Já, está desgastado, está sem energia. E aquele local era cheio de cobra, cheio de jacaré. Não. Então, além dos riscos de você pisar num lugar errado, você tem que estar atento em relação aos bichos e tudo mais. Então foi um momento bem difícil mesmo. Nossa, maravilha. Ó, nós temos uma pergunta aqui do Vitor Viani. E a gente responde daqui a pouquinho. Qual a principal motivação que faz as pessoas participarem do programa? Existe um prêmio grande. Cara, existe um prêmio milionário. Você vai descobrir. Após nosso breve intervalo comercial. 91,7. Já volta, não sai daí, hein? Ó, oh, não sai daí. A gente tá com largados e pelados do Brasil, terceira temporada. Eu estou recebendo aqui não só o Richards, mas a esposa Roberta, a Rebeca e o Renan. Só faltou o cachorrinho. que Chama-se Reis. Reis. E agora a gente descobriu que o R manda nessa família. Ele reina. <laughs> ah, hein? Ele <laughs> reina. Também, eu percebi... Só 21. Hey, hey. Muito bem, muito bem, muito bem. Estamos de volta com a família R, Richards, Moura, Roberta, Remeca, Renan, largados e pelados. Brasil, terceira temporada vencida também por esse londrinense. E a gente estava para responder a pergunta do Vitor Vianney. Olha lá, pessoal. Qual a principal motivação que faz as pessoas participarem do programa? Todas, não só você, todas as pessoas. Qual a principal motivação? Cara, eu acho que é o desafio. Eu acho que é o desafio, é mexer com, com si mesmo, assim, sabe? Eu vou lá, eu tenho medo de ir lá, isso me dá frio na barriga. Pelo menos no meu caso é esse. Eu fui em busca do desafio: aprendizado, crescimento, trazer para a cidade todas as experiências que eu tive lá. Muito bem. E aí? Existe prêmio grande? Você quer que eu responda prêmio... ou você responda? Eu sei que você vai dar a resposta certa. Eu te conheço, eu sei que você vai dar a resposta. Cara, não existe prêmio maior do que a experiência, não existe prêmio maior do que o aprendizado. Eu acho que esse prêmio ele não é palpável, mas ele sim é muito valioso. Agora, respondendo a pergunta em si mesmo, é, essa, essa resposta ela é sigilosa, mas o pelas ele não é divulgado é, como assim, ah, tem uma premiação X a hora que para quem conseguir terminar e tal isso não é divulgado existe um cachê que é feito através da produção nós temos um contrato e tal mas isso aí é, é, é muito sigiloso né é sigiloso é sigiloso sigiloso é isso mesmo existe prêmio sim é sigiloso porque eles não querem incentivar as pessoas a irem por causa do dinheiro Exato. tanto é que ninguém derruba ninguém no isso. programa ninguém é assim é diferente pessoal é diferente de, desses big brothers da vida que você vai prejudicando as pessoas para restar um isso. não neste aí que aconteceu na, no, no charco da Argentina porque esse é um programa que existe em vários lugares do mundo tem no deserto do Saara tem nas montanhas tem na África neste caso aqui mesmo sendo prêmio Brasil a disputa Brasil foi feita na Argentina eles foram para a Argentina num lugar que assim tinha 55 quilômetros quadrados de área e 55 quilômetros quadrados de área tinha rio tinha, só não tinha montanha, mas tinha, cara, um pântano, Isso. tinha rio sujo, tinha pouquinho rio caudaloso, era muito pouco um rio caudaloso. Isso. Chovia demais, demais. Durante o dia, quase 50 graus, que esses caras derretiam, machucaram as costas todas com o sol e à noite, cara, chegou a baixar para menos 5, menos 6. Sim. Entendeu? Sim. É. Então, a premiação não faz parte do contexto, porque eles não disputam, prejudicando um ao outro. Tanto é que sobreviveu nesse apenas cinco pessoas. Não é verdade? Porque Sim. um foi ajudando o outro, as meninas principalmente. Tinha uma menina que estava naquele período da menstruação, uhum, uma delas, não é? Uhum, uhum. Cara, ela sofreu demais, ela é. sofreu demais, ela desmaiou, ela foi passando mal. É, é verdade. A é. Fernanda, né, Fernanda cara? Sofreu é. e inclusive teve que sair, né? Ela teve que sair, então, né? A estava com muitas dores, não conseguiu controlar. E ali é uma realidade mesmo, né? Então a pessoa ela pode pedir para sair a hora que ela quiser. Não, e os caras chegam rapidinho na hora, são médicos, né? Isso. Um deles enfiou uma fepa no olho, Isso. muito sério, tirou durante a noite um, mas no dia seguinte ele teve que ir embora, porque o olho, senão, o olho furaria. Exatamente. Né? Logo no começo, você também é, é, fez bolhas gigantescas na sua mão, né, Acho cara? Fez as duas mãos, feio. Começou feio, a entrar né? em processo de infecção, inclusive. Você tá a brincando. Do segundo dia. E aí eu perdi um pouco a mobilidade e a ação das minhas duas mãos. E até foi um momento assim que eu, que eu faço a minha oração. Eu, eu peço para Deus, assim, no quinto dia eu falo: Deus, eu preciso da minha mão intacta, eu preciso trabalhar amanhã, eu preciso derrubar a árvore, eu preciso trabalhar com o meu machado, caçar com o xilingue. E era assim: ou entra em infecção ou acontece um milagre. Realmente aconteceu o um milagre, minha mão no outro dia estava zerada. Você assim. lavou lá no rio que eu vi? Lavei ela no eu rio. acho, eu acho assistindo que você foi com muito ímpeto mesmo no primeiro dia, você foi com muito ímpeto. Porque também o João, que é outro concorrente que teve com você, porque vão separando pessoas com pessoas, né? Isso. Duas, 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 duas. Tá, tá, tudo parzinho. É, ele te indicou uma árvore muito alta, que foi uma palmeira. Certo. E depois, nos outros dias, a gente descobriu que para ter o, o, o palmito, não precisava Isso. ser uma árvore grande. Naquele, naquele momento, ele errou. Ah, vai lá, você derrubou um tronco com o teu machado. Isso. É escolhido para cada pessoa dois tipos de utensílio. A pessoa pode levar o que ela quiser. Ela pode levar até um radiapilho, se ele quiser, né, cara? É. Qualquer coisa, você escolhe <laughs> duas coisas. Você escolheu um machado, Isso. cara. É, aquele machado brutal né, do... viking brutal eu nunca tinha visto aqui na minha vida da cara Dávila os caras fizeram especialmente para mim não foi feito só para você aquilo Foi feito cara do um lado serra do outro lado picota do outro lado derruba nossa eu aquilo. fiz teste com outros itens eu quebrei todos no meio testando aí que eu fui para Dávila Aí eu conversei com eles, expliquei o que eu queria. O Renan, inclusive, ajudou eu desenhar um machado, um formato legal de machado. Você vê que ele tem a parte do corte e atrás ele tem uma outra ponta Sim, também. Sim, exatamente. Não, eu vi aquilo, legal. Como se fosse um item duplo, né? É. E pela primeira vez, cara, alguém nesses 10 anos levou um estilingue. Exatamente. Por sinal, você que está nos assistindo não vai ver. Para você que está nos ouvindo... Você não vai ver. Para quem está nos assistindo, eu estou com o um original aqui, que é aquela tripa de mico, cara. E ela é muito, ela é uma muito dura. É dura. Essa é dura. Essa é Essa dura. Por quê? Porque você não podia levar nada me menos do que isso. É, tinha que ser um estilingue hard. Eu fiz na semana da viagem e a Rebeca fez esse estilingue junto comigo, a gente fez junto mesmo. Então, assim, o Renan ter desenhado o machado comigo, isso ia tra me trazer muito conforto, energia muito boa, emocional no desafio. A Rebeca ter feito esse link comigo e me trazer um conforto emocional muito bom também. Então são todas jogadas estratégicas que eu sei que iam ia me ajudar muito lá no desafio. Isso tem no dia a dia do ser humano, né? Isso. Na empresa, com o um cara que é professor, executivo, médico, advogado. Então, você, primeiro, você se preparou psicologicamente com momentos que te remeteriam a tudo isso. Certo. Remeter para poder lembrar da Roberta, para remeter, remeter você lembrar do Renan, isso. da Rebeca. Que isso fez toda a diferença. Toda Porque a diferença. eu percebi que o carioca, o careca, que foi para lá, ele era o cara da sobrevivência. Fernando. Ele, Fernando, ele não se, ele não se preparou só para quê? Trovão, raio. É. Quando caiu os primeiros raios, cara, aquele cara ele, ele apavorou. É, é isso mesmo. Então eu acho que quando o cara tá sozinho, pelado, os medos internos aparecem. Ixi, se afloram demais. Né, quando... É isso, né, cara? Exatamente. Então, seus medos internos, você se baseou na sua família. Perfeito. E assim, uma das minhas estratégias, inclusive, foi. Eu não vou pensar na minha família. Eu tinha todo esse suporte que eu sabia que vinha deles, mas eu sou um cara muito família. Então eu sabia que se eu ficasse pensando, ah, que vontade ah, de dar um abraço nisso. Aí o que, que eu ia querer? A vontade no meu cérebro de voltar embora, ela ia aumentar a cada dia. Eu falei, não vou nem pensar, o foco 100% aqui. Você, você fez o tratamento dentário antes de ir para não ter dor de dentro, essas coisas? Não. Não? Fiz, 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 fez, fiz. fiz. Né? Eu faria também. Fiz, fiz, fiz a é né? né? Porque, ó. Você toma remédio pra pressão, essas coisas, ou não? Não, não tomo nenhum tipo de remédio. Nenhum? Nada, nada, nada. Ainda, né? Graças a Deus, né? Pô, não, cara. e nem vou tomar se Deus quiser. Você tá com quanto? 40 aí? 41. 41? É, ah, fica tranquilo, você gosta da minha idade. Você vai ver só. É, ah, aparece, você vai ver só. Viu? Então lá ninguém tomava remédio aquele povo todo, não? Não, não pode nada, e não tem nada. Não leva você nada, não, né, cara? Não leva nada. E a... Escova de dente? Você acha, para. Pafo! Não, o povo pergunta, e o banheiro, lá tem banheiro químico, né? Para, e gente. banheiro químico, tem cara. Nada, não tem Eu nada, acho cara. Nada. que no combinado nem faz cocô. No começo você faz, porque igual eu entrei gordinho. Aí é você frio. foi eliminando. Aí você vai dois, três dias, você vai eliminando um monte, você vai um monte. Depois, ainda mais que eu fiz um jejum no começo, hum. aí o organismo detecta isso, se adapta e fala, cara, Opa, você papai. comia por dia, você comia uma perna de, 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 de passarinho. passarinho. É. Vai ter o quê? De qualquer nada. É, isso mesmo. Aí o organismo retém e segura tudo, né? E segura usa tudo, tudo, né? E aí... quanto menos fazer, melhor. Quanto menos fazer, melhor. Chegou a pensar em, em tomar xixi e não precisou, porque tem lugares que o cara toma. Xixi... Os tá filhos sabe, toma, Exatamente. Tem lugar sabe. que tem, sabe que toma o xixi, né? Seria um plano D, aí D. digamos. D, tava longe, mas se precisasse acontecer, iria acontecer numa boa, pô, né? Pô, pra quem come lagarto lá no sítio, né, tranquilo, cara? Tranquilo, tranquilo. Quando você chega no sítio da família, os lagartos correm tudo. Fala, Nossa <laughs> Senhora, lá vem o risco. Vai comer lá, vai comer. Corre até do Renan, já eles morreu isso. meu que Deus, que a passa. família, a família fica chegando, cara. Vão comer tudo nós aqui, cara. Os passarinhos voam, os voa cara. Deus do livre, cara. Ó, o, o Eduardo Raoni, como foi lidar com a picada de inseto? Cara, teve um dia que você falou <laughs> o seguinte, ó. Eu tenho 150. 121. uma picada? É, é. Porque tinha tempo, você ficou contando, né? Ó, teve um <laughs> dia que eu contei, cara, ó. A galera do, da rádio não tá não vendo, mas na minha canela direita, só na minha canela direita, teve um dia que eu contei. Aí a hora que eu passei de mil. Contadas, ah, aí eu parei de contar, eu falei: para, vai se concentrar em outra coisa, esquece isso aí. Marcão, não tem como ser menos. Passou de mil, realmente contando só na canela direita. Picada. Picada, mosquito, tinha três tipos de mosquito diferente. é infernal. Um dia, eu fazendo um curso de sobrevivência, que agora você descobriu que eu já fiz também, Sim. né? Pelo exército, o pessoal falou o seguinte: eu falei assim: mil, o que, que vai acontecer com a gente da selva? É, é um bicho grandão? Os caras falaram assim: não. Nenhum bicho grande, maior que um palmo da mão. Vai te fazer mal. Uhum. O que vai te fazer mal são bichos de um palmo menor. O que, que é? Uhum. Abelha, escorpião, aranha. É, mosquito, mosquito, é isso. O mosquito é o pior. É o mosquito é o pior. A gente tá preparado para atirar num elefante, num leão. Tem nada disso. Não. O mosquito é o pior. Cara, a, a, duas, três pessoas saíram do lugar de mosquito. Exatamente. Sai mesmo e é infernal. Eu fui preparado psicologicamente para isso, mas realmente o mosquito é muito chato. Responde para essa, pra essa pessoa, Olha lá. Priscila Vila Real. Em algum momento ela, eu, se eu pensei que eu ia morrer lá? Não, de forma alguma. Muito pelo contrário. Eu fui lá para voltar muito mais vivo. Eu fui lá para voltar muito mais forte. Para trazer experiência para minha família, para trazer experiência para minha empresa, para contar essa experiência para empresários que eu atendo nas palestras e tudo mais. Então eu fui lá para viver, para aumentar o meu nível de energia. É. E outra coisa é, mais do que ver você lá é, sobrevivendo, eu me lembro assim que, que, que tem vários momentos que eu falei, cara, nessa hora aí eu não sei o que eu faria. O João, que foi seu parceiro, um dos caras mais chatos que eu conheci até hoje, né, cara? porque cara ele é muito chato mas ele é muito bom é. ele é muito bom ele conhecia do terreno outro cara muito bom é o Adriano Adriano fenomenal é fenomenal cara ele chegou a fazer as cumbuquinha tudo de de de, de é, como se pó. cipó o cipó caçou o um jacaré à mão Isso. caçou o um jacaré à mão então verdadeiramente são pessoas simpáticas você foi um cara extremamente educado isso que foi muito legal, cara. Que orgulho de você, bicho. Você Obrigado. foi um cara educado. Você é um cara alto astral Você dava risada. E aí, mano, vambora, meu irmão. E o cara te dando dura, te dando dura. Eu, eu gostaria que você ficasse quieto agora. O que, que, que é o cara? O cara é professor de você, cara? Cara, é aquele. Eu ficava puto com o cara, cara. Meu um dia viu coisa, você viu uma coisa dessa, ele falava pra você assim, ó. Ei, agora eu estou falando, você fica quieto. Falei, não, agora não. Não, não, não. E você saiu, você deu as costas, cara. Nada violento, tranquilo. Isso. Aquilo eu acho é o seguinte: é isso que você tem que passar. Legal. Nas suas palestras, legal. irmão essa, essa, esse respeito que você tem pela sua família pelos Isso. seus filhos e aí perceber que na hora do desespero meu Marcos. amigo meu amigo que hora que é aquela que falta comida falta tudo não tem água é. meu e à noite cara é desesperador Ter esse controle mental principalmente no dia a dia na cidade já é difícil né Marcão agora num lugar desse fica mais difícil ainda só que eu fui lá para trazer as coisas para a cidade é, mesmo. Né? esse Ó, é exemplo qual animal mais difícil de comer. O vivo, porque o um morto qualquer um que vier, né? O <laughs> vivo, ó, né? Cara? Lá eu tive a oportunidade de comer bigato, que é, é o coró, né? Vai, o coró, mas também. Aí, no, isso não é grande vantagem não, pra você, não. Tá porque tá aqui, ó. Seus filhos comem, tá aqui. Ó, ó. O Renan também come. Aí não, o Renan já tá comendo, já, tá, já, né? Fácil, é fácil. Ele chega ali no McDonald's e vai fazer, ô, vai um bigato aí pra mim, cara. Ele, ele, ele manda bem, não. Um Mac de bigato. É, dá um Mac de bigato. Ele já come, o que mais? Besouro, ele come também. Besouro, aranha, é, sapo, rambra. Pássaro, se tivesse qual já comi cobra. Se tivesse lá, seria... cacei cobra demais, a de conta não achei nenhuma. Agora, o Adriano também, muito bom, ele descascava a cobra, né? Ele teve a mãe de descascar a cobra Isso. e aí, cara, puta, eu gostei de ter lembrado disso. Acho, Vocês acharam um lagarto? Acham um lagarto e o sabidão do João falou, não, só é, a, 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 perna a perna e o rabo. E jogou 80% lá. Rapaz, aí botou no fogo. Aí você foi lá no restinho e falou. O que você pegou aquele montão de carne, voltou e descobriu? Que tinha mais de 80% de carne. Perfeito. Por isso que eu falo que aquele cara é chato, cara. Não é, cara? Não, e por isso que comprova que não adianta a gente brigar, bater não, de frente. Não, cara. Você falava pra ele, eu me lembro. Amigo, pô, nós somos um time. E quando isso. chegou a outra menina, na hora, ela ficou, como que é o nome dela? Ananda. Ananda. É. Muito boazinha, Ananda, cara. Demais. Não toda a galera. A gente fala Todo chato, do mundo. Sentido. Porque não. nós somos londrinenses e a gente queria torcer para você. Se não fosse você lá, eu teria torcido pro Adriano, com certeza. Certo. Com certeza. Engraçadíssimo, cara. Demais. A conta. O resto, pessoal, exemplo, entrou uma menina, pessoal, vocês não estão sabendo o que a gente está falando, e é legal de vocês assistirem, entrou uma menina assim, sou arco e flecha, eu sou caçadora, eu amo a natureza. Cara... A Silvia foi assim. Mas não deu uma flechada em nada, cara. O Pernilongo acabou com ela, ela foi embora por causa dos Pernilongos, é, cara. É, isso mesmo. Pra ela foi difícil. para ela e pra Roberta. Foi difícil. E a né? onça rondou o território dela lá Sabe o que. Exatamente. Pessoal, uma onça rondou de verdade, é. de verdade, rosnou muito. É. Aí as camas pegaram só os olhinhos da, da onça no isso. meio. Isso. E ela acabou rolando por cima do fogo é, a outra exatamente. menina. E se queimou com bolhas, mesmo. Se queimou com bolhas. Se queimou com bolhas, foi feia. Aí elas acabaram se abraçando falando, nós vamos embora, a gente é, não vai acabou. aguentar. É, não é verdade. Isso. Foi real mesmo. E assim a situação é: se coloque na situação. Antes de criticar, de julgar, se coloque. Imagina você lá sozinho pelado, no meio do mato. Não tem mais ninguém. Não tem uma proteção. Não tem nada. Uma onça começa a rondar você. O que, que você vai fazer? Tem que entender. Claro que tem que entender. Claro, nós somos seres humanos. É, dá e medo. Tudo né? bem desistir. A gente existe, A gente erra. E tudo bem do ser humano isso. Algo importante é a gente juntar isso e, e, e aprender. E crescer, e tentar é. ser mais forte o amanhã. E várias vezes o João, que é seu parceiro, ele falava bem de você e depois ele falava mal. Aí ele falava bem, ele falava mal. Então ele ficou, ele ficou alternando o estado de espírito dele uhum. o tempo todo. Todos eles tiveram o estado de espírito alternado algumas vezes. E eu percebi que você teve uma capacidade. Psicológica certo. é isso que eu acho que é o mais importante. Por isso que eu trouxe a sua família, legal. Entendeu? Porque eu percebi assim: foi muito família, cara. É assim, verdade, foi, foi muita tenacidade da sua isso, parte. Isso, isso, não é? é isso e, e ter terminado foi sensacional, né? Meu cara? Deus. Na hora que vocês passam aquele charco lá, cara, aí ah, é tem areia movediça, irmão. Não, ali se afundava mesmo, afundava muito difícil e muito longo. Assim, aparece muito pouco, né? Do, da realidade, aquela caminhada do último dia para ir até o ponto de extração, ela foi quilômetros. e Quilômetros e horas e horas, Isso, o pé já tá inteiro rasgado, cortado, furado de. Espinho. Seu pé é muito feio, muito sim hein Roberto, o pé. É... Ele voltou muito hum, feio, né, amor? Muito, horroroso. muito espinho, corte, inchaço, né? É nossa. Quando você botou. Cara, é aí que eu vi, você tem uma barba... É... Nossa, gigantesca, gigantesca a barba. Né, uma cara? semaninha e tá, a barba já tá gigante já. E lá apareceu e isso. E até bom, porque daí protege um pouco do frio, né, à noite. E, ah, tem isso e também, E lá, né, assim, lá você não tá nem aí com a estética, né, Marcão? Lá você quer sobreviver. Teve dor? Teve dor de alguma coisa? Dor de dente, dor de cabeça? Eu tive dor, muita dor nas mãos, por causa da infecção e machucado nas mãos. Mas só isso aí. E aí as outras dores é dor de, de frio, é dor nos pés, cortou o pé, espinho no pé. É, dores o dia inteiro. Arrancou, arrancou lasca, espinho e ferro um mês depois que saiu de lá, né? 20 dias depois eu tirei um espinho de, meu, de uns 2 a 3 centímetros do meu pé, cara. Você tá brincando? De verdade. Ainda? Exatamente. 15 dias depois eu tirei um espinho de mais de 2 centímetros do meu pé. Que isso! Ó... Pessoal, aqui a gente tem a mão, para quem você está ouvindo, não, para quem está assistindo, nós estamos passando agora as mãos todas ensanguentadas do Richard nesses momentos em que ele estava, nesse momento aí, se eu não me engano, você estava cortando um, um, uma árvore para tirar o Palmeira gigante o palmito. lá. É. é, exatamente. Pessoal, nós estamos saindo para mais um breve intervalo comercial. Estamos aqui com a família R. Diz, Roberta, Rebeca e Renan, falando sobre largados e pelados Brasil, terceira edição, a gente já volta. Estamos de volta para o nosso último bloco, já agradecendo a família R, né, toda a família R que está aqui presente, mas mais do que falar da série é mostrar para vocês é, a comunhão familiar, né, é, essa união que vocês têm, a valorização da família. O Rich de agora continua com esse projeto, agora como. Eu, eu, eu imagino, ó, O que, que você tem de produto? É, vai vender boné. Boné. Vai vender estilingue, este estilingue. Estilingue já tem, tá que aqui. Que é bem legal. É. Vai vender curso. Inclusive é um presente pra você. Oh, sensacional! Que legal, cara! ganhou um estilingue, cara! Meu <laughs> do céu! Não vai ter vidraça inteira nessa cidade. Tô brincando, tô brincando. Ó, <laughs> <laughs> oh, que legal, cara! Puta, que ótimo, Sim, cara! Minha marca impressa. Ah, ah que legal! Ah, você tá muito profissional. Viver <laughs> pelo desafio, vencer pelo propósito. Eu? Que legal! Sensacional, sensacional! É. Me vou dar tanta pelotada pra tudo quanto é lado. É aí. pra treinar, só na, na latinha na hein? latinha. É na contanto latinha. que não mate os animais Isso. e matando Isso. os peixes ou aves, enfim, qualquer um, você alimente dele. Só se não for faça necessidade. Não faça disso um, um esporte. Não, é, não, né, tem que ter a, respeito pela natureza. Respeito pela natureza Perfeito. sempre. Aí vem o quê? Aí vem curso. Né? Palestra. palestra, vem podcast, vem tudo, né, cara? Porque Exato. você vai navegar em tudo isso que aconteceu na sua vida junto com a academia, do mesmo jeito. Exatamente, a R80 flui normal, estou lá quase todo dia, tem a minha equipe de treinadores, o Rafa, a Lilia o Hugo, o Ronei, as meninas que trabalham na recepção, é importante, a que da limpeza. eles ficaram aí, né, bicho? Não, eles aguentam a ponta demais da conta, cara. Ficar um mês fora e eles nem sabiam para onde eu ia, nem sabiam como ser. De repente é, eu tudo sumi. Tudo segredo. Tudo segredo. Não né? mudou nada, cara. Eles, ó, tocam o barco melhor do que eu, são profissionais extremamente capacitados. Legal, legal. Ó, Renan, tô me despedindo de você. Renan, muito obrigado pela sua presença, viu? Você desde já aos, aos 13 anos, aí, já cascudo no bom sentido, né? Já comendo é. aranha, cobra, fazendo uma armadilha. Na é verdade, nadando, pescando, é um sobrevivente, viu? Parabéns, viu? Muito obrigado. Se lançar um infantil hoje, eu já tô lá no mato já. Eu também acho, cara. Por que, que você <laughs> não começa a dar palestra assim, tipo assim, você não leva ele, ó. Ô, ô cara, Pai que faz é, é, a, a Casa da Árvore junto com o filho. Legal. Isso tem muito. É verdade. A caminhada com o seu filho. Aí porque, ah, mas meu filho não sei o quê. Tá aqui, o Renan com 13 anos, vai junto. Legal. Que tal fazer uma caminhada pai e filho? Tá aqui um exemplo. Aí, Renan, puxa o bonde. Ó, uma um pico agudo pra, pra galera uhum. da sua idade aí, ó. É isso. Legal, né, cara? Qual que é o teu e-mail? Qual que é o teu Instagram? É Renan.leitemoura. Renan.Leitemoura. Moura. Tá, e se chegar no curso de sobrevivência dessa, o cara fala assim, raspa seu cabelo. Você raspa, não? Com certeza. Tá ah, moleque ah. cascudo. Raca o cabelo cadeira. Dele bonito. Eu tive um cabelo desse, caiu tudo. Você vai ver só, cara. Muito bem, cara. Você também, viu? Deixa o seu contato. Rebeca, obrigado pela sua participação. Viu, Rebeca? Se as meninas quiserem participar, qual que é teu Instagram também? Rebecaleite.moura. É Mora. Legal, cara. Que bom que você está aqui. Obrigado, viu? Obrigado Eu mesmo. Agradecer viu? pela oportunidade. Não, a gente está é muito, muito feliz de vocês estarem aqui. Viu? É muito legal, sempre foi uma experiência muito intensa para todo mundo e repertório não falta para falar, né? É, isso é bem legal, cara, que vocês participem de outros programas também, para a gente incentivar cada vez mais a família, isso, né? É. A família. Você foi, brincou, bateu, mas e a família? Voltar e ter a família aqui, né, cara? Sim. Vocês são bem simpáticos, viu, cara? Obrigada. Não, bem bacana, bem legal mesmo. Roberta! Muito obrigado, Roberta! Muito obrigada a você, Marcão, parabéns pelo programa. Lindo, lindo, lindo. Muito legal mesmo. O mais importante é a gente risada disso Isso. tudo, né cara? <laughs> né, cara? Ah, o pessoal puxa o saco de todo mundo que é de fora, cara. Meu, vocês são daqui, eu risco você é daqui, é. cara. É, é. Hoje você vai ser considerado o cara mais cascudo de Londrina. <laughs> é verdade, cara, ó. Bombeiro tem que treinar com você, porque os bombeiros são ótimos, né? Pessoal socorrista. Sou fã deles, inclusive. Eu, cara, Bombeiro, cara. Sou fã. Ó, duas profissões que eu acho que a gente merece muito aplaudir: enfermeiros e bombeiros. Eu também fã. acho. Tirar cara, o chapéu. Mil ganha. Muito pouco. É, merece mais. Cara, e, e, e vem o quê? Vem formiga, vem abelha, vem Ixi. pomba, vem as pessoas... O enfermeiro tem que lavar aquela pessoa é, doente, é, tem que se dedicar. É, né, cara? É. Arrisca a vida, né? Arrisca. Muitas vezes arrisca a vida para é, salvar as pessoas. É. E outra coisa que a gente estava conversando, que o que acontece no mundo, que é quando a gente fala da sobrevivência, o que mata mesmo não é um elefante. Não é rinoceronte, hum. não é girafa, não é aquele puma que é pra cima de você, nem o jacaré. É. O que mata na selva é tudo aquilo que cabe na palma da sua mão. Os é pequenos. uma aranha, é. escorpião, é. abelha. Não é verdade? É, exatamente. Você deu de cara com a abelha lá, não, né? Não, abelha não. O Adriano e a Adresa deram de cara Eu com vi. o chame de abelha. E aí é né? o seguinte, ele deu uma dica, hein? Não mata. É. Ele falou? Não mata, não, porque senão é. vem todas as outras. Então ela libera. Todas essas dicas vai ter no seu curso? É, a palestra, o curso de sobrevivência que vou lançar mais pra frente. A palestra eu conto muitas histórias. Tá? Você tem, tem que lançar livro. Livro, vou Você ter um livro. podcast. Eu tenho dois sonhos. Eu quero um livro, eu, isso vai acontecer, e, e eu, eu ainda... Não, o Everest. Everest eu ainda vou, mas esse é outro. O outro sonho é ter um, uma rua em Londrina com o meu nome. Eu ainda vou fazer por merecer isso. Que que é isso? Salve de palmas pra rua, sobrevivente! Olha que legal, cara. Mas tá muito... Tem que ser no patrimônio selva. Ah, boa, <laughs> boa. Não é verdade, cara? Conseguir uma rua lá no patrimônio selva, cara. Não é verdade? Vai cara? ser uma honra. Você, você tem que ter uma rua no seu nome? Ah, sério, eu sempre pensei isso, cara. É isso, o livro cara. e a rua. Mas sabe por que eu penso em ter a rua com meu nome? É. Porque eu vou ter que fazer muito pra merecer isso. Ah. Então o que eu quero é fazer meu muito pai, pra merecer meu pai isso. tem uma rua com o nome dele. É mesmo? É verdade, então, é. seu pai tem história, seu pai tem legado é, pra merecer é. isso. O, é isso que eu quero. O, é, o meu sogro é de Campos Novos Paulista. Eles vieram pra cá há mais de 100 anos. É, o pai do meu sogro também tem uma rua com o nome ah. dele lá em Campos Novos Paulista. Ah, é, é legal, isso Você passa lá na placa, é, é, pra exemplo, eu falei, eu, a gente fala: É Érica, a placa tava meio virada, assim, tudo feio. Vamos fazer uma placa nova Boa. aqui. Tá lá o nome do legal ah, demais. Imagina os netos, todo mundo. Muito legal. Então, na sua cabeça. Escrever um livro vai? Vou, ah, com digital certeza. E físico. Isso, isso exatamente. Meu. Curso vai ter? Já Sobreviv... tá tendo. Palestra já tá Não, tendo. Curso também. sobrevivência. Não, curso vou lançar. Tem que lançar. Vou e vou lançar também para crianças passar final de semana no estilo sobrevivência. É tipo, isso. Aí. E lá. Cara, é isso, cara. Os dois é aí. Aí eles vão trabalhar junto comigo. Eles já vão, quando eu vou levar grupos para subir montanha, eles já me acompanham, já me auxiliam, já me ajudam um monte. Então tem muita coisa para vir. Ô, Roberto, e a Roberta junto com tudo isso, né, Roberta? E que a gente bacana, junto, né, apoiando, né? É, Administrando. Família, né, cara? É. Que bacana, cara. Eu imagino a festa lá no sítio, quando chega, reúne todo mundo, todos r nossa! Ram, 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 ram. Ixi, meu irmão, todo mundo já. Mas tem os, os, os Greys também, são assim, né, cara? Isso! Os Greys são assim. É né? só que eles questão não vale tudo. É. Exatamente. E você é. é da paz e amor. Paz e amor, família. Acho que tudo aconteceu por causa da Rebeca, do Renan, da Roberta. Eu também acho. É, foi sim, cara. Tu, e, tudo e... começou com seu pai. Sim, tudo começou com meu pai, com minha mãe, que é maravilhosa e o também. Sítio do sogro. O sítio do sogro, da sogra, que são meus pais. Tá Qual é com a família? Tudo vem, tudo vem. É uma. Pirâmide eu, eu, somatória. Eu acho que no seu livro você tem que colocar um desenho feito à mão, seguinte, a sua carinha olhando para fora assim, cara, e você olhando aquela montanha, e teu pai falando assim, tá vendo? Foi aqui. Eu já eu subi acho, essa montanha. Eu acho que ah, isso é uma boa ideia. Ah, tá gravado aqui. Pode gravar. Tá Começou aí, cara, porque o nosso programa aqui, ele, ele surge exatamente disso, a gente descobriu o que é que motiva a gente a fazer o que a gente faz hoje. Isso. Tanto de mal, como de ruim. Exatamente. Então, nisso tudo, eu tenho muito orgulho de estar trocando uma ideia com você, e passar para as pessoas que estão nos assistindo e ouvindo essa tenacidade. Legal. Né? Esse convívio familiar. Legal. Obrigado, viu? E é, eu que agradeço você pela Obrigado. oportunidade, agradeço minha família aqui, agradeço Londrina, que é uma cidade que eu amo. Todas as cidades que eu já morei, Primeiro de maio, que é aqui perto, Caloré, que é aqui perto, Nova Londrina, Sertanópolis. Então, tudo é, me deu muita força e energia para conseguir superar esse, que é considerado um dos desafios mais difíceis do planeta Terra. Do mundo. Do mundo, exato. É um dos desafios mais difíceis do mundo. E muita gente. Ó, oh, cara, só não morreu, mas eu estive pesquisando os 11 anos. Tem muita gente que passou muito mal, ficou cego, quebrou os braços, mas fez um, um, um arregaço. Então você sobreviveu e para nós é um orgulho mesmo. Tá bom? Estamos terminando? Salve de palmas para nós mesmos! Aê! Sensacional! Vou sair daqui já com meu estilingue e sentar pedra na latinha para treinar. Muito bem, não, e mais ninguém, só na latinha. Muito obrigado, obrigado pela sua atenção, obrigado pelo seu carinho, obrigado a família R, viu? Tchau a todos vocês, até semana que vem, se Deus quiser, eu tenho certeza que ele querer. Valeu, até semana que vem.